Ça pire avalanche. Tá bom, flash em feio, a destruir ser na boa, tá bom, flash em. Andar baixo na boa, tá bom, flash em. Tá bom, não falar assim, pelo já que você falou. Abona flashin pelo jarta aqui para close randy 45 na mão abona flashin abona flashin pelo jarta 45 na mão abona flashin Abonan flashin fellows that are active for a close. Tá bom, flashing, fellas, a dir power bem na bonita, mano, flashing. E sour bem na boni. Run with the ball. He's so skillful. Can he finish it?